Oi, oi pessoal, lembra que eu falei que eu tinha um vídeo, o primeiro vídeo do canal, eu tinha dito que esse o canal era abrangia tudo, perdão. Mas especificamente era focado em jogos, mas ele incluía tudo. E eu falei uma hora que eu poderia postar um vídeo de outra coisa, e essa hora chegou. Esse segundo vídeo vai estar falando sobre looks masculinos para o Ano Novo e o Natal. Então, eu vou começar dizendo o primeiro look que pode servir para o Ano Novo, para o Natal. Eu usaria no Ano Novo porque tem branco e eu vou dizendo lá. O look seria um tênis branco, especificamente All Star, porque eu gosto muito de All Star. O segundo é uma calça vinho, pode ser rasgada, cargo ou normal. E uma camisa branca. E eu vou mostrar os looks aqui pra você. O tênis, pra vocês. A calça, a camisa e o tênis, ok? Volto já. Então, já já eu volto mostrando eles.
Ah, gente, eu esqueci de falar outra coisa. Se vocês não tiverem um tênis branco em si, fica também bonito com um tênis preto. Eu, sinceramente, eu prefiro com tênis branco, mas se vocês não tiverem, pode usar um preto. Também fica bonito nesse conjunto, nesse look. Vai ficar muito bonito. Agora eu vou pro segundo look, que vai ser uma calça preta. Vai ser mais pro Natal, uma calça preta. Gente, outra coisa. Se vocês também quiserem usar como acessório um bucket. Um bucket é aquele chapéu lá, geralmente, que usa. É como se fosse a parte de cima do boné, mas sem ser a parte da viseira, que ele cobre toda a cabeça. Depois eu digo direito e mostro a foto de um bucket. Vocês podem usar um bucket vermelho ou branco, ou até mesmo preto ou vinho, se vocês tiverem. Ou se vocês não tiverem, como tá no clima natalino, essas coisas, vocês podem usar a touca do Papai Noel mesmo, aquela touca que tem, né, vermelha com pampozinho branco. Podem usar, ficar bonito. E é isso, tá? Agora o segundo look vai ser uma calça preta. Uma camisa vermelha, um tênis vermelho. Eu vou ver aqui direito, vou mostrar pra vocês. Ao decorrer eu posso mudar a camisa, botar pra outra cor, mas basicamente vai ser isso, tá, gente? Então já eu volto. Gostado, eu vou daqui a pouco passar uma foto pra vocês verem,
E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Tchau, tchau. Que Deus abençoe vocês. E vocês, se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no meu canal, ativem o sininho das notificações pra você não perder nenhuma, pra o YouTube saber que você tá gostando do vídeo, e ele tá te entregando os vídeos do meu canal. E também deixa o like se você gostou, porque assim o YouTube vai entender que você gostou do vídeo e vai estar te entregando mais sobre os meus vídeos. E também comentem o que vocês quiserem. Os comentários são livres. Vocês podem comentar ideias de looks também. Pedir looks não só pra isso, mas pra outros eventos. E vocês podem pedir qualquer coisa. Edric, joga tal isso. Edric, dá ideias de vídeos que eu posso fazer, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe vocês.